Vamos ao fato desse imbróglio entre o César Melo e o Parrini. Como é o primeiro nome do Parrini? Lucas. Lucas Parrini. Lucas Parrini. Pois é, então você que está por dentro dos fatos, você que tem envolvimento em diversos grupos de armas e atiradores, você quer dar a introdução do assunto, do que se trata, do que a gente vai começar a falar agora? Posso, de forma breve, existe uma discussão, né, super pessoal entre Lucas Parrini e César Melo, né? E isso foi levado para um campo um pouco diferente, né, da discussão do bate-boca homem a homem pessoal, né? César Melo, que envolveu o Instituto de Defesa, né, o qual Lucas Parrini durante um tempo foi diretor de comunicações, enfim, hoje não, já tem um tempo que não faz mais parte do ID, e levaram para um lado familiar, né, de possíveis agressões, né, a outros membros da família que saíram ali do contexto pessoal de discussão dos dois. E isso gerou um certo movimento, né, nos grupos de voltado para o tiro esportivo, porque muitas pessoas acompanham César Melo, né, enfim, outras pessoas acompanham, né, o Instituto Defesa, ao qual Parrini fazia parte, integrava, e é basicamente isso, né? E aí eu deixo para os colegas aí comentarem algumas coisas, fiquem à vontade, depois eu dou minha opinião. Você que vai finalizar a pauta, então, é. Eu vou deixar o Celso falar primeiro, porque ele é o que menos gosta de se envolver nesse tipo de assunto, mas como ele está botando a carona dele agora na telinha do YouTube, ele no mínimo tem que falar alguma coisa, né? Então, você que é um cara avesso a polêmicas, assim como eu também sou, né? Mas. Você tem que dar sua opinião agora, Mano Brown. Você tá com o áudio cortado, viu? Liga o microfone. Belíssimo truque no falar com o microfone cortado, não vai colar comigo, não. Sorry. Não, vou dar minha opinião. Até vocês abordarem esse tema hoje de tarde, eu não sabia o que estava acontecendo. Não sei quem são as partes envolvidas. Me inteirei do assunto assistindo aos dois, três, quatro vídeos a respeito do tema. Eu só te digo o seguinte, cara, do que eu consegui ver, sabe que tem. A vida da gente é feita de uns tijolinhos que a gente chama de tempo, né? Hoje eu peguei um monte desses tijolinhos e taquei no chão para quebrar, meu. Gastei umas 2 horas da minha vida para nada. Nada, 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 nada. Entendeu? Posso estar completamente enganado na minha impressão sobre o tema, mas ali apareceu dois caras que se desentenderam, sabe-se Deus por quê e de que forma. Ninguém quer dar o braço a torcer e os dois saíram fazendo bosta. Levaram gente que não tinha nada a ver, aparentemente, para a situação. Sentaram, cagaram e foram arrastando, entendeu? Para mim é isso. Eu não tenho um A mais a dizer a respeito desse negócio. Espero que eles se entendam, porque discordância no meio do tiro é ruim para todo mundo, né? Ainda mais desse tipo que pareceu que aconteceu aí. Danilo? Quer comentar primeiro? Não. Nós estamos agora às 23h45 com 21 espectadores assistindo. E eu queria, antes de falar com os meus pares aqui do grupo, Vai queria ficar falar com gravado também, viu? Então não são apenas nossos amigos que estão ao vivo com a gente, também posteriormente para outras pessoas assistirem.
Então, eu queria falar com esses 21 que nos acompanham agora. São 24 aqui na telinha agora. 24. O que você faria, você como homem, eu acredito que a maioria nos assistindo sejam homens, mas, enfim, deve ter mulheres também. O que você faria se um indivíduo que é declaradamente seu inimigo postasse a foto da sua mulher num grupo de sacanagem? É piada? Você consideraria como piada? E os meus pares aqui consideram piada? Nem entre os amigos existe a prática de falar da família. Nem amigos fazem piadas com a família dos outros. E aí a gente tem que considerar aceitável isso vindo de um inimigo? Eu acho que não. O que, que vocês acham? Posso só fazer uma observação que eu não ia fazer, mas enfim. Por favor, Celso. É assim, eu concordo fundamentalmente com a gravidade do que foi feito. Mas vamos combinar o seguinte, né? Se eu fosse para pegar e resolver de uma outra forma um tema desse com uma ofensa grave desse tipo, será que anunciar na internet, ficar chamando para briguinha na internet é o melhor jeito de fazer isso? Meu, você ficou muito fodido com o negócio? Você acha que o negócio é mortalmente grave? Vai lá e apaga o cara, meu. Não fica brigando, enchendo o saco de todo mundo, cara. Eu acho isso desnecessário. Sabe? Não sei, eu não sei se isso é protagonismo das pessoas, não sei qual é que é. Grave, foi uma puta cagada o cara ter botado a foto da mulher do cara lá, sabe Deus aonde? Foi uma puta cagada. Mereceria se fuder por causa disso? Mereceria. Entendeu? Agora, se o cara ficou tão fudidamente louco com isso daí, e tinha vontade de ir lá e partir a cara do negro, matar ele, meu, vai e faz, não fica contando pros outros, fazendo enquete, faço ou não faço, espero ou não espero, meu. Chorando no canal do YouTube. Sabe? Não sei. De novo, pra mim as duas partes dessa história são moleque. Isso aí não é papel de homem, eu acho. Você tem diferença com o cara, chega no cara e fala, ó, é aqui. Agora, ficar botando audiência de YouTube nesse negócio, faça-me um favor, isso não é papel de homem. Só isso que eu tinha a dizer, obrigado, viu? Imagina, consultor, a sua palavra é sempre muito bem-vinda. Dinossauro? Eu concordo plenamente, faço das palavras do Celso a minha. Inclusive, eu acho que eu proporia até duas maneiras de se resolver isso, né? Ou eles entram no desafio do TPM, para quem não sabe o que é o TPM, você pode procurar aqui no canal do Shotcast, o que é o TPM, que é o tiro ao prato metálico, ou faz o legítimo sai na mão. Eu tenho um amigo que ele é dono de academia, inclusive é da mesma equipe a qual eu faço parte, e na época da eleição... tinha muito embate, né? Principalmente no grupo do WhatsApp da academia, e aí ele fazia o seguinte, pô, já que vocês estão discordando, então vamos resolver esse negócio assim, ó, é luta casada. Então eu pegava no dia do treino e falava, você compareça ao treino, vocês vão sair na mão, tá? As regras vão ser regras de faixa preta, em competição de faixa preta, só vale finalização, e eu vou ser o juiz e é 10 minutos de luta corrida. Acabava com a desavença, cara. Os caras paravam de ficar se pegando no grupo de WhatsApp, entendeu? E pelo que eu vi, o César Melo foi desafiado lá pelo rapaz do tiro e luta. Como é que é o nome dele? Vinícius? Vladimir? Vinícius. Vinícius, que é professor de Muay Thai. César Melo é praticante de Kenpo. Mas poderia ter uma luta casada, cara. Ia ser a audiência mais perfeita do YouTube, não ia? Fazer ao vivo, vender ingresso. Poderia, e acaba com essa história, porque esse negócio de ser muito civilizado, às vezes não dá. Acho que sair no tiro é ruim, né? Porque morre, aí não tem mais o que fazer. Agora sair na mão é legal, pô.
se o cara acha que ele vai bater, ele bate e satisfaz a vontade dele bater. Se o cara acha que ele vai bater e apanhar, aí é uma lição em dobro. Né? Vocês não são a favor? O pessoal que está assistindo aí, coloca aí, se é a favor de eles resolverem uma luta casada, coloca hashtag luta casada. Porque eu aí sim ia ser legal de assistir e eles iam resolver a parada de uma vez. E aí eu acho que resolver o negócio que nem homem, né? Do jeito que o Celso está falando, resolve que nem homem, sai na mão, pronto. Quem apanhou vai para casa lamber as feridas, quem bateu fica com as medalhinhas e acabou, vamos pro próximo. Aposto com você que acaba com a picuinha. Acaba. Não fica mais picuinha de mandar recado via YouTube, via digital, porque hoje tem essa modernidade, né? Antigamente não se mandava recado. O amigo Gloqueiro pergunta, né, o que os amigos acham de uma situação onde a foto da sua esposa é vazada num grupo. Eu tenho uma opinião aqui, né, cara? Eu acho assim, não sei qual é a opinião, né, da galera que está acompanhando, assistindo a gente nesse momento, né? Mas o que eu acredito é o seguinte, cara. Se você não quer a sua família envolvida numa situação, não envolva a família de ninguém, né? Por diversas vezes, não só eu, mas tenho certeza que o Júlio, o Guilherme também, que estão nos grupos comigo, grupos onde o senhor César Melo estava também, por diversas vezes discussões do tipo filha da puta daqui, envolvendo família, chegou a tirar uma onda com a mãe do Júlio, fazendo piada com a mãe do Júlio, falecida, no grupo onde estava todo mundo. Então eu acho assim, por uma questão de hombridade, né, não se faz piada com a família de ninguém, seja a mãe, seja a irmã, seja o filho, seja a mulher. Eu acho que nós quatro aqui temos muito bem isso em mente, né? Talvez sejamos um pouco mais maduro do que César Melo nesse sentido, pois por diversas vezes eu e outros colegas aqui vimos ele fazendo isso nos nossos grupos, onde administramos, né? Então, eu acho que se você não quer sua família envolvida, não exponha a família do outro, não faça piada com a família do outro. Fez piada, cara, na boa, tem que ter cu pra aguentar, né? Não adianta fazer piada com a família dos outros, tomar uma invertida e ficar fazendo videozinho chorando na internet, né? Eu acho que é aquela mesma situação de que se você não aguenta porrada, você não bate. Esses dias o Bloqueiro usou aí uma cena, né, do cara apanhando no Carrefour lá, que até morreu, cara. Você não quer apanhar, você não bate, cara. O cara lá que morreu virou a mão no segurança lá, no fiscal prevenção, apanhou pra caralho e morreu. Você não pode mensurar o quanto o outro vai bater, né? Mas se você bate, você precisa estar disposto a apanhar. E no meu ponto de vista, o César Melo, por diversas vezes, saiu de vários grupos que a gente administra por pura infantilidade, por pura imaturidade. A conversa com ele se resume em: não escuta o áudio, escreve, porte abacaxi e vai tomar no cu, né? E aí o cara não teve culpa a segurar, talvez, a forma como o Parrini bateu. Não apoio nenhum dos lados, né? Para mim poderia ter sido resolvido de outra forma, mas eu acho que quem bate precisa estar disposto a apanhar, ou não bate, né? Mas só uma coisa que eu queria trazer aqui. Primeiro que filho da puta, né, não é ofensa. Filho da puta é expressão popular, né? Depende do contexto, né? E mandar se fuder também, porra. As pessoas que eu mais gosto nessa vida, eu mando se fuder pelo menos duas vezes por dia, de manhã e de noite. Né? Mas é porque você é um puta cara mal criado, né? Não, no meu caso é uma expressão de carinho. Entendeu? Isso posto, tem que considerar o seguinte, tá? Essa coisa da foto aí não rolou como resposta a uma provocação do César Melo. Pelo que eu entendi, pelo que ficou exposto ali de ambas as partes, tá? O César Melo nunca nem chegou a falar com esse indivíduo, apesar dos dissabores entre eles aí, eles não tinham contato.
Então... César Mello estava em grupos com o Parrini, grupos que eu administro, os dois em grupos juntos, vários debates juntos, várias discussões, várias conversas, vários tudo juntos. Mas houve algum contexto para esse ataque do Parrini contra o César Mello? O César Mello fez uma provocação inicial para que fosse respondida dessa forma? Nos grupos onde eu administro, não, porque o César Mello foi excluído há bastante tempo de todos eles. Então, aí acho que já não cabe... Nos outros eu já não sei. Então, acho que já, provavelmente não, porque já teria vindo a público, né? Parece que foi mesmo um ataque gratuito. Uma coisa é você provocar o cara e ter cu para aguentar o retorno. Beleza, eu estou de pleno acordo. Outra coisa é querer simplificar uma agressão do nível que foi a desse Parrini aí como uma mera divergência aí de homens barbados. Eu não entendo que tenha sido dessa forma, não. E eu recebo até com estranheza essa simplicidade com que vocês lidam com um caso desse, porque eu, particularmente, eu entendo que seja grave. Cara, a palavra família na boca de um inimigo, para mim, já soa como ameaça. Não precisa nem falar mais a sua família. Não, não. Citou um inimigo seu citando a sua família, velho, vai me desculpar, não é aceitável. Não é aceitável de jeito nenhum. De jeito nenhum. Não foi uma resposta a uma provocação, foi um ataque. Celso quer falar. Eu não entro nem no mérito no qual eu concordo com você, mas se acontece um negócio desse com você, publica uma foto da tua esposa, enfim, você vai ficar entrando em YouTube para chamar o cara pro pau ou você vai lá na casa dele, toma satisfação e não conta para ninguém? Ó. Esse é o meu ponto. Não é a questão da gravidade ou de encarar com pouca gravidade, com pouca seriedade o que aconteceu. O que eu não consigo respeitar nessa história toda é a forma mimizenta mesmo que esses dois arrumaram para causar. Porque se o que eles queriam era audiência, conseguiram. Mimimi, é o que resume tudo isso. Porque até eu, que absolutamente não assisto vídeo desses caras, acabei assistindo hoje porque fui forçado. Pela circunstância. Esse episódio ele gerou um fato inovador também. Ó. Tem alguém que concorda com o Danilo. Parece que a Nogueira concorda 100% com o Danilo. Algo inédito, né? Algo TV, como as coisas elas mudam, né? Põe na tela aí, porra. Põe na tela. Já foi, cara. Pra que você quer mais? Você quer mais? Tá na tela o tempo todo aí, ó. Oh, isso aí. Pesca Nogueira. Só falta o Nogueira ser golqueiro também, você vai falar? Porque quando é contra você, você fala que o cara é G2-ceiro, quando não concorda com você. Então o Nogueira é golqueiro. Nogueira é gente não. Boa, pescador, ó. Pescador e tucunaré, ó. Que beleza. Aí, ó. O cara é brabo. Não então, é? Então, Celso, é assim. A coisa toda aconteceu no campo virtual, né? Aconteceu dentro... das redes sociais aí. E o César Mello é uma pessoa muito conhecida nesses meios. Então, eu encaro com naturalidade ele ter respondido ao fato dentro dos canais em que ele responder à agressão, nos canais em que foi agredido. Para mim, é completamente natural. Eu, como um anônimo, por assim dizer, embora menos anônimo hoje em dia... Eu buscaria, sim, resolver, neutralizar essa ameaça aí de forma direta, né? Homem a homem. Eu buscaria, sim, com certeza. Agora, eu compreendo e acho muito mais sensato a postura do César Mello. Eu acho muito mais sensato do que aquilo que você disse que faria e do que eu mesmo faria. O Júlio, ele tá falando um negócio aqui, ó, as intrigas são por conta de ideologia. O engraçado é que, teoricamente, eles defenderiam a mesma ideologia, né? Não defendem, não defendem. Negativo, negativo. Não, por que que não defende? Óbvio que não defende, mas, em tese, eles deveriam defender a mesma coisa, né? Ou não? Esse pessoal do Instituto Defesa,
Eles só propagam falar. Os caras. Como que é aquela palavra que estava na moda uns tempos atrás aí? Bravateiro. Bravateiros, eles são bravateiros. Aqui, eu vou deixar aqui uma pergunta para todo mundo. Para que serve o Instituto Defesa? Cara, eu me lembro desse nome aí, desse instituto, sei lá, tem uns 10 anos já. O que eles já fizeram até hoje? Bravata. Os caras vão para a internet para falar merda, para atrapalhar a causa. É para isso que eles servem. E o Revolveiro falou que há tempo já que esse Parrini não faz parte do quadro. Eu acho que não está correta essa informação, porque ontem mesmo eu verifiquei no Facebook, ele se apresentava como diretor do Instituto Defesa, tá? Ele falou hoje que ele foi expulso hoje. E eu concordo em outro ponto com o César Melo, quando ele diz que uma vez que o indivíduo responde por uma instituição, por um instituto, sei lá qual que é a denominação correta aí desse agrupamento aí dos caras, cabe sim envolver a instituição a qual ele pertence, porque eles atuam como endorsers, né, do que o cara fala. Mas foi expulso, né? O presidente do Instituto de Defesa lá, eu esqueci o nome, ele chama Lucas Silveira, né? Também se pronunciou nesse sentido e também procedeu aí com a expulsão do É porque Parrini. a luz solar é o melhor desinfetante que existe, né? Então, mediante a pressão popular, porque desde ontem as pessoas têm se manifestado, como eu disse aí para o Revolveiro via WhatsApp, a comunidade já julgou o caso, né? Então, ele não teve o que fazer. Mas há tempos já que esse Parrini manifesta esse posicionamento revolucionário dele, esse tipo de revolucionário de sofá. Sabe, que faz e acontece sentado com a bunda dentro da própria sala, e o Lucas Silveira apoia. E eu digo que apoia porque o cara vem há tempos e tempos propagando a mesma ideia, sem que seja silenciado pelo presidente aí do instituto, né? Você então Então, está inteirado nas ações que eles têm atuado nos últimos tempos, então? não, de ontem Eu para hoje. vou te confessar uma coisa, eu também não tinha muito sabia da existência, mas assim, bem longinquamente. Se você me perguntasse alguma ação que eles tivessem tomado, também não saberia dizer, qual a linha de atuação também não saberia dizer. Eu vim a saber desse imbróglio todo e o nome deles envolvido nessa mesma ocasião, né? É, eu também, de ontem para hoje que eu fui procurar mais, né, para ver o que que os caras têm feito. E têm feito o que sempre fizeram, porra nenhuma. Faz vídeo falando merda, bravata, atrapalhando. É isso que eles servem. Ok. O Eduardo tá falando aqui, ó. O Danilo tá passando pro nosso lado da força. O Eduardo não tá não, viu? Não se engana. Porra, Não se Edu, engana. É porque o assunto ele tá trafegando nesse assunto com uma certa familiaridade, com certo conforto, mas não se engana não, viu? É que você não tá no nosso grupo de WhatsApp, você não sabe os absurdos que ele fala. Né? Que continue Edu, assim, eu não quero que ele mude também. Ele continua assim. tô com vocês desde o início. É que muitas vezes eu sou mal compreendido, mas eu tô com vocês aí, tamo junto. E só uma ressalva aqui, um pequeno merchan. Instituição de apoio às armas, tem uma só, meu amigo. Vocês me desculpem aí, vou falar aqui, ó. Aqui é instituição que trata do direito do CAC, que trabalha pelo acesso às armas. ProArmas, Marcos Polon, não conheço pessoalmente, estive presente numa manifestação em que ele foi. Do MRU aqui em São Paulo, Movimento de Respeito ao Usuário, que o Dr. Mário Vigiani promoveu lá na frente do Exército, mas não cheguei a conversar com ele, mas. Você ficou com vergonha de falar com o Polô? Não, eu cheguei e ele estava saindo, ele estava dando as costas já para sair, que ele tinha viajado acho que 500 quilômetros, cara. Na época ele era um completo anônimo e viajou 500 quilômetros para participar de uma manifestação em São Paulo. E é por isso que eu respeito ele e admiro e apoio no que for possível.
E o Cabongue nem precisou viajar 500 quilômetros para você ter esse mesmo sentimento por ele, né? Não, o Cabongue é mendigo do tiro, porra, mendigo tático. Como é que aí, eu vou... Se você viajar 500 quilômetros para ver o Danilo, então, vixe Maria. Como é que eu vou falar mal da G2C numa live em que o mendigo do tiro compareceu, porra? Não, não vem mudar a conversa, não, porque você é o bloqueiro de 40. E o Guilherme deu um toque aqui, ó, que sirva para todo mundo. Cuidado que tudo agora é processo. O máximo que eles podem tirar de mim é minha Glock. Ó, eu queria encerrar esse assunto, mas vocês não deixam. Ó, Alexandre Gomes já mandou. Então valeria colocar o ProArmas como responsável por eventuais ofensas que o César proferiu contra outras pessoas que ele tenha ofendido em grupos? Acho não, que foi porque pro Danilo César... essa pergunta, hein? Não, porque o César Mello não faz parte do quadro diretor do ProArmas. Entra lá no Facebook do César Mello, nas redes sociais, e vê se ele apresenta como representante do ProArmas. É completamente diferente a situação aí. Como que é o nome do rapaz? O Alexandre Gomes. Alexandre. Não, é César diferente. Mello é só um baba-ovo, só. Desse alguém, alguém vai acrescentar mais alguma coisa nesse assunto ou nós podemos passar para o próximo tópico? Ou vocês querem encerrar a live, que a live é... A resenha de hoje era só para falar disso. Silêncio no ar, hein? Ah, lógico que tem. Isso aqui é zoado, mas é uma zoeira organizada. Eu escrevo pauta para a gente falar.